quero tomar café com você. É Café Sabores do Brasil. Ó, o Café Sabores do Brasil possui diversos benefícios para a saúde e a qualidade na produção é um fator, gente, imprescindível. O Café Sabores do Brasil chegou para fazer a diferença. Os grãos são cuidadosamente selecionados para fornecer a você um café da mais alta qualidade. O café é torrado e embalado de forma artesanal. A torra segue os padrões específicos para realçar melhores características, sabor e aroma. E neste momento aqui, ó, eu quero servir você aí de casa. Daqui a pouco eu vou servir os meninos aqui no programa também. Vou colocar minha caneta aqui. Meu Deus, não posso enfiar essa caneta no lugar errado, não, meninos? Meu Deus do céu. Deixa eu colocar aqui, ó. Olha só, rapaz. Café Sabores do Brasil. Vamos lá aqui, ó. Ó, ó. Café Sabores do Brasil é o melhor do Brasil, gente. Uma delícia. Você que é da região do Garavela em Aparecida de Goiânia, próximo ao supermercado Tatico, dê uma ida lá que vocês vão ver o stand deles. Um abraço ao meu amigo Jonathan, Ivone, a Janaína, todos do Café Sabores do Brasil. Oh! Muito bom. Ô, Cléo, parabéns, viu? Hoje eu gostei desse café, viu? Hoje eu amei esse café. Pode tirar aqui. Uma delícia. Daqui a pouco os meninos vão experimentar, tá? Fernando e Renan vão experimentar esse café. E eles vão, se estiver ruim, é pra falar. Se não tiver, também fala do mesmo jeito. Que programa ao vivo é dessa forma. Lá em casa é só Café Sabores do Brasil agora.